Vocês devem ser os amigos do Klaus, os aliados que escaparam junto com ele. Chegaram tarde. Peguei aquele traidor antes de vocês chegarem. Então, você sobreviveu ao inferno de Mittelburg. Estou impressionado. Nenhum dos meus soldados saiu vivo e acabei queimando o lugar todo. É uma mancha negra no mapa agora, apagada da história. Não é possível! Isso não é possível! Sai daqui! Tá me entendendo? Sai daqui! Eu criei você! Eu criei você! Eu sou o seu pai! Não! Não! Sai daqui! Ha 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 ha!